Olá, meu nome é Gabriel e sou aluno do Laboratório de Genética da Conservação. Neste tutorial, iremos ensinar como avaliar a qualidade das suas reads com o FastQC e como utilizar o MultiQC para reunir diversas análises produzidas pelo FastQC em apenas um documento interativo. O FastQC é um software que realiza análises que permitem averiguar a qualidade das reads produzidas por sequenciamentos de nova geração. A partir dos arquivos FastQ do seu sequenciamento, é possível obter diversas métricas que nos permitem avaliar de maneira rápida e precisa a qualidade de seus dados. Quando o sequenciador de nova geração realiza a leitura das bases em um fragmento de DNA ou de RNA, é atribuído um valor de qualidade FRED a cada base identificada. Este então chamado Fred Score é um valor de qualidade relacionado a uma escala logarítmica, de 10 até 60. Um Fred score de 10 indica que existe a probabilidade de 10% de erro daquela base ter sido identificada incorretamente pelo sequenciador, ou seja, uma acurácia de 90%. Se o Fred Score for de 20, significa que existe uma chance de 1% daquela base ter sido identificada incorretamente, o que também pode ser representado por uma acurácia de 99%. Se o FredScore for de 30, essa chance de erro cai para 0,01%, com uma acurácia de 99,9%, e por aí vai, até o Fred Score de 60%. Esses valores são muito importantes, já que permitem que você avalie a qualidade do sequenciamento e escolha os conjuntos de reads que possuem a melhor qualidade para as etapas subsequentes. O programa FastQC é útil porque gera gráficos utilizando o fredscore atribuído a cada base sequenciada, mas também gera outros plots construídos com outras métricas relacionadas à qualidade das sequências, como o seu conteúdo GC, a distribuição do comprimento das sequências, quais sequências estão super representadas, o conteúdo de queimers entre outros gráficos úteis. Instalando o FastQC Para obter o FastQC, vocês podem acessar o link que está na descrição e fazer o download do executável. Aqui, iremos realizar todo o processo pela linha de comando em um ambiente Linux. Esses comandos também estão no link que está na descrição do vídeo. O primeiro passo é o download do programa. Para isso, iremos usar o comando wget com o endereço de onde o arquivo será baixado. O download foi realizado. Agora dê o comando ls para visualizar o arquivo baixado. O próximo passo é descompactar a pasta. Execute o comando unzip com o nome do arquivo baixado. Pronto! Agora vamos entrar na pasta com o comando cd. Em seguida, devemos tornar o programa executável. Para isso, digite chmod 755 fastqc. Para executar o fastqc, você precisa ter o Java instalado em sua máquina. Para verificar se o Java está instalado, execute o comando java espaço traço version. Se o Java estiver instalado, você verá uma mensagem semelhante a essa. Se o Java não estiver instalado, você verá uma mensagem assim, informando como que o Java deve ser instalado. Para instalar o Java, execute este comando: sudo apt install default-jre. Espere o download e a instalação terminarem. Após concluídos, execute novamente o comando para confirmar a instalação correta do Java. Java, traço, version. Tudo pronto. Agora o FastQC está pronto para ser utilizado. Usando o FastQC para avaliar a qualidade das suas reads. Agora, iremos usar o FastQC para aferir a qualidade das reads dos seus arquivos FastQ. Para usar o FastQC para avaliar a qualidade das suas reads, entre na pasta onde estão as reads que você deseja ferir a qualidade. CD espaço nome da pasta. Neste caso, as minhas reads estão na pasta chamada Sequências. Agora, vamos criar neste diretório a pasta que irá receber os resultados das análises do FASTQC. Para isso, escreva mkdir espaço nome da pasta. Neste caso o nome da pasta que vai receber os seus dados se chama Resultados. Use o comando ls para exibir a sua pasta criada. Em seguida, chame o c e escreva o nome dos arquivos que você deseja avaliar a qualidade. A última flag é o nome da pasta onde serão salvos os resultados. De enter Pronto, você conseguiu executar o faixa QC para suas amostras. Para visualizar os relatórios de qualidade, irei abrir os arquivos .html, salvos na pasta Resultados, com o navegador Firefox, com o seguinte comando. Firefox, espaço, o nome de cada arquivo .html gerado. Podemos observar agora quais as reads que possuem sequências de baixa qualidade. O primeiro arquivo apresenta uma qualidade média baixa, que piora nas últimas bases sequenciadas. Essa piora ao longo da sequência é comum durante as reações de sequenciamento nas plataformas Illumina de nova geração. Podemos ver também que o segundo conjunto de reads apresenta características semelhantes, chegando a ter um grande conjunto de bases com frete inferior a 20. Os dois últimos arquivos apresentam reads com excelente qualidade. Podemos observar que em ambas a qualidade média está sempre acima do Fred 28, apesar de existirem algumas bases com qualidade inferior. Este foi mais um tutorial de bioinformática do LGC. Se você tiver alguma dúvida, Sinta-se à vontade para enviar um e-mail para o endereço que está na descrição do vídeo e nós responderemos assim que for possível. Na descrição do vídeo tem também um link com as referências, o tutorial com os comandos utilizados e os passos que abordamos aqui. Muito obrigado pela sua atenção!